lembra que eu tinha falado que o jogo Doom, os desenvolvedores do jogo, criaram um modo chamado Ultra Nightmare e eles não conseguiam zerar nesse modo? Os desenvolvedores, os caras que fizeram o jogo, não conseguiam zerar. Por quê? Porque esse modo, além de ser mais difícil que normal, é o modo mais difícil do Doom e os inimigos, eles são mais fortes, atiram muito mais em você. E se você morrer, qualquer lugar, você joga 2, 3, 4 horas, você morreu, fica seu capacete ali. E daí você volta desde o começo e vai tudo de novo. Então teve uma competição interna lá da ID Software que eles faziam, ah, vamos ver quem consegue chegar mais longe. Daí os caras jogavam uma hora, morria. Daí outro lá jogava, passava um pouquinho e morria. Daí agora parece que saiu o cara, que é o primeiro que conseguiu essa façanha de zerar o Doom no Ultra Nightmare. É o cara do canal chamado Zero Master, que é um canal dedicado a Doom e já tem vários speedruns do Doom 1, vários speedruns do Doom 2 e agora... Primeiro vídeo que ele fez do Doom novo é esse aí, dele conseguir zerar no Ultra Nightmare. Então, registradamente, é o cara primeiro a zerar no Ultra Nightmare. Parabéns! E o link que eu vou deixar pra você aqui na descrição mostra ele zerando às 4 horas e pouco, do começo ao fim do jogo, zerando inteiro o Doom. Serve pra você aprender a passar de alguma fase aí.